vocês estão no canal Meu Jardim Vida Real. E se você gosta de falar de plantas, se você gosta de falar de natureza, deixa um curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Gratidão, gente! Quero compartilhar hoje aqui com vocês como está plantada a minha orquídea chocolate, gente. Já tem um bom tempo que ela está aqui. Está em um pedaço de... Eu a coloquei em um pedaço de madeira. Amarrei ela aqui em um pedaço de madeira. Bem simples, gente. Utilizei aqui uns pedaços de panos velhos que eu tinha. Olhem aqui. O restante aqui eu amarrei com cordão de algodão, tá? Tudo coisas assim para não machucar as raízes dela, e os bulbos, né, gente? Porque as raízes aqui desta orquídea, elas são muito fininhas, tá? Eu tentei cultivar ela em vasos e não deu certo, porque ela não florescia, gente. Ela ficava só com as folhagens, as folhas assim, bonitas, mas ela não florescia, ela não vinha com haste floral. Aí eu pesquisando, né, eu descobri que ela gosta de ficar plantada assim. Ela gosta desse tipo de cultivo, tá? Com as raízes dela livres, tá, gente? É uma planta que você tem que cuidar muito com as regas, senão você apodrece, porque ela tem as raízes muito finas, tá? Este é um motivo que ela gosta de ficar assim, com as raízes soltas, livres. E a minha está aqui plantada de forma bem simples, tá? Eu só amarrei ela aqui neste pedaço de madeira aqui que eu tinha. Aqui, ó. Tá, gente? Só amarrei ela aqui. E ela está vindo com haste floral desde novembro. Ela gostou bastante deste local. Já tem uns 2 anos que ela está aqui. Esta é uma haste floral dela aqui que já está aberta há uns 20 dias, mais ou menos. As florzinhas estão aqui, estão começando a secar. Mas ainda tem algumas aqui que, olhem só, tem algumas que ainda estão abertas aqui, estão saudáveis, estão ainda perfumadas, soltando aquele perfume de baunilha maravilhoso que tem esta orquídea. Olhem a delicadeza das flores, gente, é muito linda, é muito fofa esta orquídea aqui. Esta haste floral aqui, as flores, como vocês podem ver, já secaram. E essa orquídea chocolate, ela não reaproveita as hastes florais para vir com novas florações. Então, depois que seca as flores, nós podemos vir aqui embaixo, aqui, ó, gente, e cortar a haste floral, tá? Você pode cortar, que ela não vai reaproveitar para florescer novamente, tá? E ela está vindo aqui com uma nova haste floral, tá? Ela está vindo com hastes florais desde novembro. Esta aqui é a 4ª haste floral que ela está vindo. Então eu estou muito feliz, tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gostado das dicas. E eu só vou jogando água aqui por cima e a água escorre, tá? Não fica acumulada nas raízes dela. Eu não coloquei nenhum tipo de adubo aqui. O único adubo que ela tem é o adubo natural das chuvas. E ela fica aqui neste ambiente bem iluminado, pegando um solzinho
filtrado aqui da manhã e do final da tarde, e ela gostou bastante deste ambiente. Ó, vocês estão ouvindo? Olhem só, é o som das cigarras. Eu sou aqui do Rio Grande do Sul e no verão isso é muito característico aqui. E ela está aqui nesse ambiente, gente, tem árvores aqui, ó. Tá? Plantas aqui para todo o lado. E ela gostou de ficar aqui. E eu espero que vocês tenham gostado das dicas. E não esqueçam de deixar aquele super like, compartilhar, se inscrever no canal. Gratidão. E vamos ficar ao som das cigarras.